na vida é um processo. E quanto antes você entender isso, mais maduro você vai ser. Não basta sonhar e desejar para que as coisas aconteçam. Nada vai cair do céu diretamente em suas mãos. Você tem que passar pelo processo. Quem deseja ser mais forte, tem que enfrentar a sua própria fraqueza. Quem deseja ter liberdade, tem que enfrentar seus próprios medos. E isso não acontece de repente. Não é apenas uma atitude hoje que vai mudar tudo. É uma série de ações, de escolhas diárias. É um processo. E este é o seu maior problema. Porque tomar uma decisão de mudar de vida é muito fácil. É simples. Basta acordar um dia e dizer: agora vai ser tudo diferente. Mas o processo é para te testar. Ele vai fazer você enfrentar todos os seus limites. Quanto mais você supera, melhor você se torna. Mais perto você estará do seu objetivo. Mas são poucas as pessoas que suportam isso. Serem testadas. Lidarem com as dificuldades de cabeça erguida, com os olhos no prêmio. A maioria foca apenas na dor momentânea, no desconforto gerado. Esquece do porquê começaram tudo aquilo. Começaram a olhar para trás. A maioria das pessoas não consegue entender que tudo que vale a pena possuir, vale a pena lutar. E aí elas olham ao redor e se espelham em quem já passou por tudo isso que elas estão passando agora, mas só enxergam os resultados, só veem as conquistas, as vitórias, o sucesso. Mas ninguém chega lá sem passar por isso aqui, sem enfrentar as críticas e a falta de apoio, sem acordar cedo, dormir tarde, ir além do que você pensa que consegue apenas porque não existe outra opção senão vencer. Sem acreditar em si mesmo acima de tudo, não deixando espaços para dúvidas que vão apenas te levar para o fundo do poço. Ninguém chega lá sem construir a sua própria jornada com suor, luta e coragem. Sem enfrentar inseguranças e medos, sem persistir a cada vez que o desejo de desistir chegar. Sem olhar para frente mesmo quando tudo está difícil. E o que ficou para trás parece tão mais fácil, tão mais confortável. É uma luta diária, mas uma luta que recompensa, pois você não nasceu para ser fraco. Me ouviu? Você nasceu para ir além dos seus próprios limites, para construir seu próprio futuro, sua história, seu legado. E para tudo isso, há um processo. Acredite, você vai vencer. E no que depender de mim, eu sempre te lembrarei disso. Eu sou o Nando Pinheiro. Eles me chamam de a voz da motivação. Não vou deixar você desistir dos seus sonhos. Você também pode ser um porta-voz da motivação. Compartilhe esse vídeo com a sua família. Juntos nós somos as vozes da motivação, ajudando milhares de pessoas no Brasil e no mundo. Eu conto com você.